Mestre, você falou um pouquinho antes de dar aquela travada lá, tá morando numa espécie de uma fazenda, um negócio assim, né? E você... Não, rapaz, não é uma fazenda, não é uma casa aqui na Califórnia, mas é uma região muito privilegiada, viu? Muito privilegiada, porque ela é quase que uma zona rural aqui perto. Eu estou a 40 minutos de Beverly Hills, entendeu? Ah. Eu moro numa casa, você vai numa rua que está tudo normal, e você sobe uma rua, você vira à esquerda, e tem aquelas árvores que fecham assim. Quando você percebe, tem ao lado da minha casa tem um clube de cavalos e tal, que é um troço muito raro aqui para Los Angeles, na Califórnia. Eu trouxe até um cavalo manga larga do Brasil que eu ganhei de presente, dos meus amigos lá do Aras Rodeio e tal. Trouxe um manga larga machador. Na minha casa tem uma cocheira para cavalo e tal. Eu curto muito isso. Legal. Eu ia perguntar se aquele sonho de fazer aquela casa Gracie de novo acabou por causa dessa casa agora? Não. Ou tá firme e forte? Não, tá firme e forte. Tô chegando, um dia eu chego lá, você vai ver. Sabia, Fábio, quer reproduzir a casa? Vai ser um sonho, né? Só que vai formar fila aí, que nem aquela casa do Elvis lá, né? Todo mundo querendo... Gracie. Não, eu não quero necessariamente reproduzir aquela casa de Teresópolis, mas eu acho que ia ser uma boa ter um lugar que as pessoas pudessem vir, fazer um jiu-jitsuzinho, fazer uma massagem, uma yoga, entendeu? Fazer uma opção de brincadeiras, aquilo que for, e ter um lugar para a gente aprender a comer direito também, uma alimentação saudável e tal. Quer dizer, eu acho que quase que seria um retirozinho, eu acho que ia ser uma boa. Continuo seria pensando. Um grande sucesso, hein? Grande sucesso comercial, hein? Dos seus lábios para os ouvidos de Deus.